Oi, meus amores, vim pesquisar preços aqui nas lojas americanas. E hoje vou começar pelas utilidades domésticas. Tem quatro canecas por R$12,99. Essas são da Wilton, gente. Vou mostrar panelas, TVs, eletrodomésticos e muito mais. Tem açucareiro por R$14,99 de vidro. Tem outros de R$18,99. E saleiro R$12,99. Tem uma variedade em ofertas. Se chegou agora por aqui, seja bem-vindo. Inscreva-se no canal para nos acompanhar nas pesquisas. E se gostar, já deixa seu like. Jogo de xícara R$74,99. Esse tem 12 peças. Gente, mesa para servir R$34,99. Aqui tem vários bowls, garrafas térmicas. E olha, gente, quero compartilhar com vocês os preços. Essa garrafa R$34,99. Térmica, tá, gente? Aí tem os bowls térmicos de R$54,99. Outros mais baratinhos de R$49,99. Tem esses lisos. Tem também decorado, é o mesmo preço. Lembrando que eu faço tour em outras lojas, supermercados, para vocês compararem preços. Garrafa de R$39,99. Aparelho de jantar, R$169,90, pessoal. É de 12 peças. Vem pratos, rasos, fundos de sobremesa. Bionox Ford. Gente, faqueiro 16 peças, R$34,99, várias cores. Esses são casual home. Tem da Brinox aí a partir de R$49,99. Tem uma variedade da Tramontina também. E esse da Tramontina de 24 peças, R$59,99. Tem outros, gente, olha isso. Pratos, eu encontrei aqui esses de R$14,99 fundo. De sobremesa R$12,99. Tem outros fundos de R$7,99, bem mais baratinho. Aparelho de jantar tem aí a partir de R$64,99. Gente, tem pratos de R$10,99. Tem outros de R$14,99. Então, sugestão deixada lá no Instagram do canal, rotina de tudo um pouco. Agradeço a todos que participam lá. Deixa um comentário, sugestão para mim compartilhar aqui no YouTube. Aqui é pote R$119,90 de vidro. Aí tem variedades. Tem esses de 5 peças de R$39,99. Assadeiras que vai ao forno a partir de R$39,99. São marinex. E com 3, R$74,99. Aí aqui, gente, tem a assadeira que vai ao forno de R$99,99. Tem mais pratos de R$28,99, são os quimites. Panela de pressão, R$59,99. Esse corredor tem várias panelas. Vou mostrar alguns jogos para vocês. Esse é R$289,90. Antiaderente interno e externo de 5 peças. É rochedo. Brinox R$269,99, 5 peças. Vem frigideira. Esse de 7 peças tem de R$409,90. Antiaderente interno e externo. De 4 peças R$189,99. Tem também Tramontina, gente. 5 peças R$399,90 Turim. Esse de R$229,90, 4 peças. Lembrando que aqui temos vídeos só de panelas. Assista as nossas playlists. 6 copos, R$8,99 se for no AME. E sem o cadastro do AME, R$18,99. 3 potes herméticos, R$17,49. Tem tamanho PMG. Também sugestão deixada nos comentários. Para trazer potes, esses é R$17,49 com 3 de 900 ml e esses 9,9. Também vem 3, gente.
Tem uma variedade de utilidades domésticas. Tem potes aqui de R$11,89 Veneza, da tampa rosa. Da tampa coral, vem 3, R$29,99. Aqui, gente, vem 3 potes herméticos com tampa ideal para micro-ondas, R$15,39. Tem a tampa vavoada. Escorredor, pessoal, quadrado, dobrável, R$29,99. Tem também redondo. Tem peneiras dessa linha. A linha retrátil, gente, é muito boa. Sexto tábua retrátil, R$79,99 com um ralo. Bom para lavar salada, para guardar. Tábua teca, R$39,99. É da Tramontina. Não esqueça, inscreva-se no canal para nos acompanhar nas pesquisas. Se gosta desse tipo de vídeo, já deixa aí seu like, assentindo que vocês estão gostando e compartilho mais. Tem jogos de facas, a partir de R$ 28,99 tem faca individual, tem faqueiro de R$ 84,99, jogos de R$ 69,99, tem variedades. Esse conjunto para corte, tábua e faca, R$ 69,99. Faca para carnes e legumes, tem azul. Tem também, gente, rosa, vermelho, verde, várias cores. Já deixando os comentários de qual cidade vocês nos assiste, qual produto está pesquisando. Faqueiro de R$59,99. Duas espátulas R$23,99, são de silicone. Gente, quero compartilhar para vocês 5 panos para limpeza, R$6,99. Capa para máquina de lavar flanelada, R$59,99. E bolsa para lavar roupas, R$37,99. Aqui tem mop por R$59,99. Gente, minha rinite atacou. Aqui tá um tempo assim, chove, para, aqui em São Paulo faz frio. Varal, gente, de chão, R$199,90. Aí tem secador de teto, de R$219,90. Mesa de passar roupas, R$99,99. Tem uma variedade, gente. Tem essas da Mord, R$119,90. Aqui é o carrinho mesa, ideal para praia, campo e pescaria, em alumínio, R$229. Fique ligadinho que tem dia que está mais barato. Pessoal, porta-copos R$29,99 da linha cromado. Também sugestão dos nossos inscritos. Tem muitas utilidades domésticas da linha cromado. Tem também escorredor, R$54,99. Tem esses de R$64,99. Tem uma variedade. Tem fruteiras a partir de R$54,99. Gente, aparelho de jantar, R$41,99, 4 peças. Tem dia, gente, que tá R$29,00. Fique ligadinho aí no canal, que todos os dias saio pesquisando preços e compartilho aqui com vocês. Produtos de limpeza, R$19,99. Sugerido aqui pela nossa inscrita do canal, Sueli, também outras que deixaram aqui nos comentários para trazer produtos de limpeza. Eu agradeço a todos que participam, que deixam dicas, sugestões. A vocês que nos acompanham todos os dias, meu muito obrigado. E olha, gente, multiuso a partir de R$4,99. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se no canal para nos acompanhar nas pesquisas. Também compartilhe de outras lojas, compare preços e economize. E se gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like. Vassoura mágica R$99,99 para limpar pisos frios, sintéticos ou madeira. Tem mop de R$99,99. Mop Fit, gente, R$179,90.
Esse spray R$119,90. Tem mais mop por aqui de R$119,99. Conjunto para limpeza, R$99,99. Já deixa nos comentários de qual cidade vocês nos assistem. Vai meu abraço a você, a sua cidade. Gente, olha só. Aqui tem porta-ferro R$45,99. Suporte, gente, para lavanderia, vassoura, rodo R$25,99. Suporte duplo R$59,99. Olha, tem vários. Tem espelho de R$16,99. E cestinho com ventosa R$9,99. Trilho de mesa. Gente, tem tudo para cama, mesa e banho. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Pano de prato R$2,99. São com a mesa. Tem vários panos de copa. Tem de R$10,99. Santista. Várias cores. Tem esse de R$9,99 também, Santista. Descanso de copo. Ou louças, R$22,99. E tem os maiorzinhos, gente, de R$26,99. Americano de R$39,99. Lembrando que eu compartilho cama, mesa, banho também de outras lojas. Tá chegando também, gente, já produtos para o Natal. Toalha de mesa, R$54,99. Aqui é protetor de mesa transparente, R$40,99. Americano de R$14,99 já pro Natal, gente. Duas peças. Tem várias estampas. Também vou compartilhar para vocês de outras lojas. Vou lá no Brás gravar para vocês. Se vocês quiserem, tudo pro Natal, pessoal. Nos acompanhe para mais novidades. Se gosta desse tipo de vídeo, inscreva-se, ative o sininho para você não ficar de fora do próximo vídeo. Kit para cozinha R$19,99, luva e pano de copa. Tem várias toalhas de banho. Tem aí de R$10,99. Tem uma variedade, tá, gente? De rosto, de banho. Tem para quem gosta de lisa, de listra. Tem até mais. Da próxima eu compartilho também as estampadas. Kit coxa dupla face R$69,99, solteiro, não importa travesseiro. Tem essa de R$99,99, 150 fios. Casal R$159,90 e Queen R$169,90. Vem a coxa e porta travesseiro. Tem várias cores, gente. Jogo de cama casal 3 peças, R$34,99. É a Andresa. Aí tem fronhas. Essa Santista Queen 3 peças, R$97,93. 100% algodão. Casal R$83,93. 3 peças. E solteiro R$62,99. Liquidificador R$99,99, o branco, e o preto R$139,99. Tem de várias cores. TV pessoal R$2.499, 50 polegadas da Philco e é 4K. Pode parcelar em 10 de R$249,90. Essa R$2.799. Da LG. E essa 1899, 40 polegadas. Gente, multiprocessador R$319,90. Batedeira, a gente tem a partir de R$129,90. Sanduicheiras a partir de R$99,99. Tem as Ultra. Tem sanduicheira grill de R$129,90, Britânia.
compartilhe os nossos vídeos para ajudar alguém a economizar, conhecendo o nosso canal. Desde já agradeço por você participar, compartilhar nossos vídeos, curtir. Meu, muito obrigado, pessoal. Aqui tem cafeteira, gente, de R$149,90. Tem mais baratinha, de R$139,99. E aí tem de todos os preços. Chocolate, pessoal, se você está pesquisando, no aplicativo sai mais barato, gente. Leve 4 no aplicativo. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Espero que tenham gostado. Se gostou, inscreva-se no canal e deixe seu like. Meu muito obrigado e até a próxima pesquisa.